amigos, no Rio Grande Rural dessa semana, a gente continua reapresentando as reportagens que foram destaque em 2019. Nessa edição, você vai ver Crianças e a Natureza. Sítio dos Caminhos Rurais de Porto Alegre aproxima crianças ao meio ambiente. Em Sapiranga, um grupo de mulheres rurais resgata os sabores da comida colonial caseira. No quadro, o Emater responde como fazer a polinização da pitaia e o manejo da viticultura em Sarandi. Da cidade para o campo, a mudança de vida de um casal que largou a cidade para viver no interior. Em Pareci Novo, eles produzem uma variedade de bergamota que leva o nome do município. É a bergamota Pareci. E a gente vai aprender a fazer uma receita fácil e rápida, com poucos ingredientes. Sem glúten, sem lactose e sem fermento. É o rocambole de bergamota. O Rio Grande Rural é produzido pela Emater Ascar Gaúcha, conveniada à Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Rio Grande do Sul. Assista no domingo às 8 horas da manhã na TVE. Assista também nas emissoras parceiras: TV Brasil, Rede Vida, TV Assembleia, TV Caxias, TV Campos UFSM, TV UCEPEL, TV Unisque e Agro Brasil TV. E também através do endereço tv.emater.tche.br e ainda pelo youtube.com/ematerrs.